Então, vamos pôr a carambola pro doce. Aqui é meu quintal, tá? Aqui. Aqui o pezinho. Tá vendo? Olha. Que maravilha. Aqui. Tá vendo? Um cheiro maravilhoso. Eu já apanhei, eu vou pegar só essa aqui para colocar lá na mesa na hora de servir, tá? Isso aqui é uma maravilha. Isso aqui é. E o sol tá maravilhoso. Não sei se dá pra vocês verem a montanha, né? É o Alto do Gaia. Oi, eu sou a Riso. Hoje eu vou ensinar a receita de doces de carambola. Vocês conhecem carambola? Tá na época, né? Aí você precisa de uma carambola. Aqui eu já tenho, que eu congelei para jantar, mas eu vou ensinar a descascar, né? Tirar. Tem que tirar a pontinha. Assim. Todos os lados, tem que tirar. Uma vez eu fiz, ficou duro. Ficou ruim, horrível. Tá vendo? Aí tira. Aí aqui dentro tem umas sementes. Aí você tem que tirar. Aqui ainda não tem, tá vendo? Aqui, deixa eu ver. Aqui, vamos tirar. Essa aqui eu acho que não precisa. Tirou. Deixa eu só chegar na semente para vocês verem que tem que tirar também porque fica desagradável. Já chegamos, ó. Tá vendo? Aqui tem semente. Enfia a faca assim, ó. E tira. Essa semente você pode plantar. Porque essa aqui que eu tô na mão, eu morava em apartamento. Eu plantei duas sementes. E nasceu um pezinho. E é esse pezinho que eu tô colhendo agora para fazer o doce. Tá? Ela ficou dentro do apartamento 2 anos para eu poder. Aí eu comprei um terreno, aí plantei ela. E hoje ela tá uma árvore já. É a terceira vez que ela dá. Só dá carambola grande. Muito bonitas. Já mostrei para vocês como eu já tenho cortado aqui, porque eu congelei. Eu vou colocar aqui. Deixa eu parar pra cá. Eu vou colocar aqui, ó. Dentro da panela. A mesma medida de água. Ó, aproximadamente aqui. Tem 2 xícaras de chá de água. E tem meio quilo de carambola. Tá? Isso aqui tem meio quilo de açúcar. Vamos levar pro fogo. Achando que tá precisando mais de uma xícara de água. Vou colocar 2 pauzinhos de canela, tá? Aproximadamente 700 ml de água, tá? E meio quilo de açúcar, meio quilo de carambola. Então, vamos deixar aqui. Esse foi o vídeo de hoje, o doce de carambola, mais uma geleia, tá? Que eu cortei muito fininho, pode cortar mais grossa, que aí vai ficar as estrelinhas inteiras. Eu cortei demais, muito fininha, aí ela virou mais uma geleia.
Muito boa, tá? Muito boa. Deixe seu like, tá? Se inscreva no canal e até a próxima. Beijo.